É isso aí, pessoal. Hoje, quinta-feira, 3 de julho de 2014. Santos, Ponta da Praia. Olha só as luzes da cidade. Uma noite agradável aí de quinta-feira. Parece que estamos no verão, porque está um tempo muito agradável aqui na cidade de Santos nesta quinta-feira. E olha só, hein? Temos as luzes da cidade. As luzes da cidade e também a luz da lua. Que bonito, a lua até refletindo no mar. Que legal, né? Muito legal. É isso aí. E olha só, olhando mais à esquerda, a gente vê ali, ao fundo aquelas luzes, a Praia do Góis. Exatamente, uma vila que existe ali, uma prainha, Praia do Góis, que é um lugar muito legal. É assim, um lugar legal. Uma praia, vamos dizer assim, semi-deserta, né? De onde a gente vê a cidade de Santos. Não é semi-deserta, existem casas, pessoas que moram lá. Mas lógico que a dificuldade de chegar lá por barco acaba dificultando um pouco, né? A ida até a Praia do Góis. E olha só, adiante, a Fortaleza de Santo Amaro da Barra Grande, que hoje agora vai virar uma espécie de museu no Guarujá. É um museu no Guarujá. Muito legal. Essa região da Ponta da Praia é interessante porque é uma região bastante histórica da cidade. Sabe por quê? Porque em 1502, Américo Vespúcio, que era um navegador, um geógrafo, ele veio com uma expedição para conhecer as novas terras brasileiras. E ele foi contratado justamente para fazer dar nome às cidades. São Vicente, por exemplo, antes era Guaiaó. Quando ele chegou aqui, em 22 de janeiro de 1502, era dia de São Vicente. Então, ele deu nome à ilha. Na verdade, eles não sabiam ainda se era uma ilha. Eles achavam até que essa parte da Baía de Santos e em direção ao porto, atual porto de Santos, seria um rio. Então era o Rio de São Vicente, antigamente chamado pelos índios de Guaiaó. E exatamente aqui neste ponto onde eu estou, era onde chegavam as caravelas. Exatamente, era o porto da Vila de São Vicente. Apesar de São Vicente estar lá do outro lado da Baía de Santos, após a Baía de Santos, o porto da Vila de São Vicente era aqui, na atual Ponta da Praia. As tradicionais muretas, que a gente vê por toda a cidade, a calçada e a fortaleza da Barra Grande. Vale lembrar, por que fortaleza? Porque haviam piratas que chegavam no Brasil, a Vila de Santos. Então a fortaleza, obviamente, para bombardear aí os possíveis invasores. E do outro lado havia uma outra fortaleza, Mundial Museu de Pesca. Era o Forte Augusto. Então fazia um fogo cruzado. De um lado a fortaleza da Barra Grande e o fogo cruzado com o Forte Augusto, que era o Forte da Estacada, que na verdade não era bem um forte, pelo que consta. Tá vendo aqui, olha, à esquerda temos a Tertúlia, a churrascaria, e ao lado é o atual Museu de Pesca. Então ali havia um forte, Forte da Estacada, que eram provavelmente várias estacadas colocadas, fincadas para justamente ter o fogo cruzado, protegendo assim a Vila de Santos. Legal, né? Ou seja, onde a gente pisa em Santos, a gente está pisando aqui num lugar histórico. Imagina em 1502, hoje 2014, quanto tempo já se passou e eles chegavam para descobrir as novas terras. Na verdade, eles já conheciam, né, as novas terras. Só não sabiam exatamente como é que eram, o que que eles iam encontrar pela frente. E para finalizar aqui, existe, está escura a imagem, mas eu acho que dá para enxergar. Esse é um marco justamente desses
descobridores que chegavam com as suas caravelas aqui. Marcos dos que foi em 1900, de 400 anos do descobrimento do Brasil. E para finalizar a imagem, ali está o deck do pescador, que é justamente um deck fincado no mar, e muita gente pesca, fica pescando e pescam peixes mesmo. E é um lugar também para a pessoa tirar fotos, curtir um pouquinho a vista de Santos. É isso aí, pessoal. Um pouquinho da cidade de Santos nesta noite de quinta-feira, para você que curte a cidade. E não deixe de visitar aqui a Ponta da Praia e essa região super histórica de Santos. Ok? Visita aí emilio.blog.br. Um grande abraço e até a próxima.